Em uma panela, vamos colocar uma linguiça calabresa cortadas em tiras. E vamos deixar que o próprio óleo saia dela. Tá bom? Gente, vai ficar sensacional essa receita, maravilhosa. Já vai deixando o seu like, seu comentário e se inscreva no canal quem não é inscrito. Ó, como já tá fritando, né? Agora a gente vai acrescentar o alho. A cebola cortada em lua, para ficar quase tudo parecido, né? Fica muito bom, gente. Esse macarrão ficou maravilhoso. Eu quis mostrar para vocês como eu faço, né? Às vezes dá uma vontade de comer um macarrãozinho, final de semana. Então vamos fazer aqui para vocês aprender. Já vai compartilhando no seu status, redes sociais, tá bom? Aqui vamos colocar pimentão e cenoura. Aqui eu coloquei a cenoura para cozinhar junto com o macarrão, tá bom? Aí eu escorri, agora eu coloquei aqui. Tudo cortado em palitinho. Agora vamos colocar um pouco de água para pegar o gosto aqui, né? Para quando a gente colocar o macarrão já tá pegando o gosto. Ficou sensacional. Compartilhe essa receita no Facebook de vocês, no status, no Instagram. Ó, aqui eu tô colocando manjericão. Aqui é o gosto de vocês, os temperos. Sal, porque eu não coloquei no macarrão. Açafrão. Cominho. Colorau para dar uma corzinha, né? E vamos misturar bem aqui, gente. Vocês não estão sentindo o perfume que tá aqui nesse. Vou logo, logo colocar o macarrão. Tá sensacional esse cheiro. Olha, se vocês pudessem sentir, muito bom. E vamos colocar aqui o macarrão que já está cozido. Vamos colocar aqui nessa mistura que fizemos. Gente, meu vídeo, segunda, quarta e sexta, tá saindo vídeos gostosos, super fáceis de fazer. O que você tem em casa, aproveita, é simples, mas é muito gostoso. Por isso, seus amigos, sua família vai amar comer um macarrão desse. Faz para eles verem, depois vocês falam do canal Receitas da Nizinha e manda se inscrever. Ativando todas para que todas as notificações vocês venham receber, tá bom? Vamos aqui misturar bem. Gente, já tô com fome. Olha que delícia! Já vai deixando seu like, comenta aí que vocês fizeram e que gostaram, porque ficou muito bom, viu? Que eu parti o macarrão no meio, aí eu coloquei a parte de cima e deixei a parte de baixo para fazer, tá bom? Eu faço assim. E vamos deixar aqui pegar um pouquinho o tempero. Gente, olha como ficou aqui soltinho, gostoso, perfumado com essa linguiça calabresa. Ficou maravilhoso. Aqui não sobrou nada, como sempre aqui em casa. Já vai se inscrevendo no canal, deixando seu like e seu comentário. E eu volto para trazer mais delícias como essa. Tchau!